Ok, amigos, olha que coisa maravilhosa essa nossa estante. Conseguimos pegar aqui a Leopard mítica. E hoje é dia de a gente pegar aqui a Magnete. E vamos ter que sacrificar a nossa Fênix aqui. Tá ficando difícil. Vou ter que abrir outra conta, pelo jeito. Vai chegar uma hora que a situação vai ficar insustentável. E vamos girar aqui a nossa Fênix lendária. Eu vou girar no lento mesmo, que deu certo da última vez, né? Pra pegar a Leopard. Eu tive sorte. Então eu não vou ficar embaçando muito aqui. Eu vou ficar girando, girando. E quando cair as frutas que interessam, a gente mostra aqui. Frutinha da pata. Foi a melhor coisa que veio até agora. E veio o Magma logo na sequência, né? É, vai ser difícil. Outra Light Épica. Tá começando a vir muita Épica, isso é um bom sinal. É que nem da outra vez que eu falei. Lá no vídeo da Leopard. Vai lá ver se você não viu o vídeo da Leopard, hein? Ó a Flame Épica aí. Vai de vapo. É, amigos, vamos continuar o nosso gira-gira aqui. Eu vou girar devagar, porque da última vez deu certo girar devagar e veio o Leopard. Ah, essa lentezinha até que acostuma dar um drama a mais, né? Mas é duro. Essa gás parece que é lendária, velho. Olha, Light Épica. Quero não. Outra Light Épica, meu amigo. Tá difícil. Que isso, velho? Eu buguei o jogo, mano. Que isso? Eu buguei o jogo completamente. Outra Light Épica. A Light tá correndo atrás de mim hoje. Opa, que isso? Que isso? Calmou. Que isso? A Gravity voltou, né? A Gravity que eu tinha voltou. Ô, mas podia vir a Magnete, né? Já veio uma lendária. Vai vir lendária Gravity, mano. Poxa. Ainda bem que agora eles têm aquele sistema de roll que não vai mais deixar repetir essa Gravity aqui. Pelo amor de Deus, né, amigo? Poxa, podia vir a Magnete. Tinha a mesma chance. Poxa, mano. Aí trollou, né? Aí trollou. Tá difícil tirar essa Magnete, tá? Tá bem difícil. Eu vou ter que gastar Robux. Não vai ter jeito. Quem sabe a gente não pega Rumble também. Tava querendo pegar Rumble. Outra Light. Já é a quarta Light. Rapaz. É, mais dois giros. Nossa, Flame Épica. Tá vindo coisa de zero ponto tudo aí. E não tá vindo a Magnete, cara. É, vamos lá. Vamos pra essa gastadinha aqui. Eu não sei se eu vou ficar girando muito aqui não, tá? Mas vamos que vamos. Não é Fast Spin, não. Eu já fui girando Fast Spin ali, o costume. Realmente é bem mais rápido. Só que eu quero gastar menos. Às vezes dá mais sorte girando lento. Girar rápido é azar. Olha, Magma, cara. Que isso. Olha, Ice. Tá aí uma fruta que eu mal usei. Olha, Flame, mano. Você tá vendo essas coisas. Olha, outra Light. Que isso. Duas épocas seguidas. Tô sentindo que vai vir agora. Quando começa a vir muita época assim é porque aumentou a sorte. Mas nem o prêmio eu tenho. Já tô 20 minutos girando aqui, gente. Já consegui uma lendária Gravity. Só que não adianta, né? Já upamos a nossa Gravity. Outra Magma. Que isso? Nossa, vocês não sabem como eu tô querendo essa Magnete. Tô louco por essa Magnete. E ela não quer vir de jeito nenhum. Caramba, outra Magma, cara. Outra épica. Outra Flame. Será que tá melhorando aqui a sorte? Que isso? Uma fruta da pata fez até um barulho diferente. Foi três épocas seguidas. O que tá acontecendo aqui? Foi tanta época seguida que o jogo bugou. Tá ruim, hein? Nossa, tá ruim demais. Tá ruim de pegar, cara. Tá ruim. A gente vai ter mais 100 giros aqui ainda, né? Porque no lento a gente gira bastante. Outra Flame Épica, mano. Ai, ai, ai. Não é possível, velho. Só vem essa bomba, bomba, bomba. Olha, Magma Épica. Cara, tá vindo muito épico. Muito, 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 muito. Mano, Magnete 0.16. A Gravity era mais difícil e veio antes dela. Cara, eu não tô crendo não que vai ser assim. Olha isso, gente. Outra Magma Épica, mano. Tá muito a mais. A gente já vai chegar no Fruit Pitch, hein. Outra Flame, cara. Que é isso? É chuva de Épica. Mano, outra Épica da pata. Tipo, veio... Em 20 giros veio 7 Épica, sei lá. Foi muito insano agora. Ok, a gente tem mais 3 mil gemas aqui, né? Acabamos de girar. E não vai ser fácil. Realmente, pelo jeito. Eu nem sei quantas frutas eu já girei aqui. Muita coisa já. E não quer vir nada. Vamos girar mais 40 vezes aqui. 43 vezes. Vamos ver se esses 40 giros vai ter sorte. Nem épica tá vendo mais. Nas últimas aqui. Outra fruta da pata épica. Caramba, gente. Ah, vai acabar as gemas, cara. E tá acabando a paciência também. Ah, não, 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 é brincadeira. Ah, mano, tá de brincadeira, velho. Não é possível, não é possível, mano. Não, não faz isso não, joguinho. Não manda essa aqui não, manda a outra. Olha aí, ó. Ó, pelo menos Quake e Gravity não vem mais. Agora o que pode vir até esse Hubber e Phoenix. Por isso que eu não posso parar agora. Não posso parar agora. Vamos continuar. Se vir lendária vai vir Magnete com certeza. Pô, podia vir, né? Pô, trollou nós. Simplesmente osso demais. Ai, ai, ai. É, fiquei pobre. Mais uma, véi. Mais uminha, mais uminha. Ok, agora temos mais quantos giros aqui? 180, né? Tem que dar. Já foi quantos giros? Mais de 600? Sei lá.
Olha o que, que vem já de começo. Chega já, né? Chega. Vem lendária. Muito difícil pra vir a Magnet aqui, cara. A Leopard veio tão rápido. Mas vai saber se não vem a Huber também. Outra Light. Que é isso? Brincadeira com a minha cara, né? Nossa. Outra Fruta da Pata. Tá vindo muito. Que isso? Tá vindo muita épica. Fruta da Pata épica. Meu, essa aí já veio um monte, viu? De monte. Já veio praticamente tudo aqui, né? É, a épica já veio repetidamente. Light, Flame, Magma, Pata, veio repetidamente já. Já veio Quake e Gravity. Agora as outras aqui, daqui pra baixo, não veio nenhuma. Tá maluco. Difícil, viu? Pelo menos a gente vai chegar no Fleet Pitch aqui. Pode ser que a gente dê sorte no Fleet Pitch. A gente tem mais uns 60 giros aí. Acho que vai dar certo. Flame épica. Cansado de ver fruta épica na minha frente. Pra mim tá igual comum. Inacreditável. Quem persiste alcança, amigo. Não acredito, velho. Não acredito, mano. Não acredito. Sério, sério. Mano, não acredito, velho. Na moral. Mano, eu não acredito que veio mesmo, velho. Nossa, velho. Nossa. Não, pelo amor de Deus. Cara, isso foi sorte, viu? Isso foi sorte. No giro lento dá pra pegar as coisas, né? Dá pra pegar as coisas no giro lento. É só ter paciência. Tá aí, ó. Tá aí. Eu peguei as duas frutas da atualização na paciência. Agora eu quero ver o level dessa fruta. Ah, level 80. Ah, dá pra gente farmar tranquilamente aqui. Umas duas horinhas de farm aqui, eu acho que já vai, hein? Level 80. Vamos ver o primeiro ataque já? Tô curioso. Olha, olha que bem louco, mano. Que isso? Ah, tá. Eu seguro os pedaços. Nossa, ficou muito top. Que isso? Será que vai ser forte pra PVP? Ó, vamos ver. Repel. Tome. 32 de dano, o boneco saiu voando. E ok, vamos farmar agora que é o lance, agora é farmar o negócio. Vocês que acompanharam meu sofrimento pra girar, realmente foi um sofrimento danado, mas valeu a pena ter gasto aqui esses Obooks e esse tempo girando. E vamos lá, hora de farmar fortemente. Ok, amigos, estamos aqui no level 79. Vamos terminar de upar aqui, ó. É só mais uns ataquezinhos. E mais um. A gente upa aqui, beleza. Olha os nossos brações, mano. Olha o que, que é isso, mano. O que, que é isso? Meu Deus, mano. Pera aí. Agora, vamos um por um aqui. Deixa eu tirar esse braço aqui. Nossa, ele não quer mais sair, não, o braço. Caramba, o braço fica? Ó, dá pra dar tiro com o braço? Ou é o repel? Deixa eu ver. É, meio que dá pra dar um tiro com o braço. Olha que louco, velho. Ok, estamos no level 80, agora vai. E vamos começar testando aqui ataque por ataque. Não parece ser uma fruta muito simples. Ó, tem um Doom aqui embaixo. Vamos sentir qual é dessa magnete, ó. Repel. Ó, vamos ver se é um ataque que a gente pode segurar, ó. Pode segurar um pouquinho. Será que se segurar muito fica mais forte? Eu acho que não. Mas fica só essa parada aqui, né? Que legal, cara. Dá 44 de dano no level 80, ó. Metal Arms agora aqui. Aqui faz o bração, né, ó. Você segura, faz o bração. E aí você consegue bater com esse braço, com M1, né, ó. Dá 7.7 de dano com o bração aqui. E eu acho que não sai mais esse braço, tá? Esse braço, ele continua. Você consegue dar soro com ele e tudo. E eu acho que é só pra dar M1 mesmo. Ó, o repel, vamos ver aqui. Ó, repel. O que aconteceu ali? Olha, dá stun, cara. E o... Ixi, o bicho sai voando. Deu 53 de dano. Ah, então quer dizer que o repel fica diferente com o braço. Vamos ver de novo, ó. Ó, 44 de dano. E quando a gente ativa o Metal Arms, olha o que acontece. Fica diferente o repel, ó. Vamos ver, ó. Ó. Ah, ele manda o bração no cara, mano. Olha aí como é diferente. Vamos ver se esse aqui é a mesma coisa. É, não é a mesma coisa. O Metal Arms, ele muda o ataque. Então é mais complexo do que a gente imagina essa fruta. Ó, aqui vai, ó. Ele manda o bração na direção do boneco e dá mais dano. Legal, bom entender isso aqui. Vamos agora ver o 3, que é o ciclone. Ó, segurou. Ah, ele pega o boneco junto com ele. Olha lá. E dá pra segurar, né? Agora o dano que dá eu não sei. O boneco saiu voando. Ó, Punk Prison. Vamos ver, ó. Opa. Ah, dá stun. Meu Deus, é muito apelão. E ainda queima, né? Que isso, cara. Ó, vamos ver. Punk Cannon. Esse aqui tá apelão, ó. Olha isso, gente. Só segurar. Vamos ver? Que isso? Destruiu tudo, mano. Cadê o Doom? Eu queria ver o Doom. Dá 118 de dano, parece. Quando pega em cheio. Ok, vamos pro PVP agora. Vamos ver se tem diferença quando tá com os bração, hein. Ó, ciclone. Vamos ver. Diferente? Mais dano? Não tenho certeza, mano.
Nossa, mas ficou muito top essa animação, cara. É, não gasta o braço, né, quando a gente dá os outros ataques. Ó, vamos ver, ó. Ah, esse aqui é pra segurar. Eita, moleque, é muito dano. Que isso? 80 de dano ali? Qual que é o alcance disso, né? Qual será o alcance? Essa é a pergunta. E agora, esse Punk Cannon aqui? Vamos ver, ó. Segura. Ah, esse aqui pode... Gasta um braço, esse. Esse gasta um braço, parece. Gasta? Não, não. O que gasta o braço é só um mesmo, ó. Segura e toma braço. Legal, cara. Tá muito apelão, eu acho, hein? Ok, chamei o Maninho pro PVP. Já vou ativar meu bração aqui. Toma. Ativar um bração, vamos ver se pega de longe. Vai deixar? Ah, não é tão fácil de pegar, tá? Então, vamos ter que fazer um negócio bom aqui. Ó, isso aqui prende? Não. Ó, Punk Prison, vamos ver. E aí? Ah, tem que pegar em cheio, né? Nossa, assim ele vai me pegar. Nossa, mano. Tome. Pei. Nossa senhora. Acabou com ele. Opa, tentei, não consegui. Agora Metal Arms de novo. Tem que ter muita estamina, gente. Esse é o problema. A estamina acaba uma hora, né? Vai, agora? Pegou? Pegou. Ai, caramba. Isso aqui é ruim de mirar, hein? Eu acho que eu vou ter que usar Shift Lock. Ó, Ciclone, ele vai me derrotar desse jeito. Opa, pegou também o meu ataque, hein? Nossa, ele me mandou muito longe agora. Ah, eu não vou ter estamina pra tancar esse braço aqui. E agora? Tem que esperar um pouco, né? Aí vai tentar jogar em mim o ataque. Não, e agora? Tomou. Ó, combei. Agora? Foi? E agora? Nossa, mano, que isso? O que foi isso? Nossa, ele vai me derrotar desse jeito. Ai. Nossa, pegou firme agora. Me pegou firme agora. Nossa, me cobrou muito. E agora? Peguei ele. Peguei forte, mano. Nossa, pegou muito agora. Nossa, foi por pouco. E agora pra finalizar? Eu não tenho estamina. Vou morrer. Mano, perdi. Eu sabia, mano. Eu tinha gastado estamina demais. Vamos mais uma agora. Revanche. Tá aí. Esse é o problema dessa fruta, né? Que você acaba gastando muita estamina. Principalmente com esse bração aí. Ele gasta muito, né? Tem que tomar cuidado. Pode acabar perdendo. Eu não ganhei por muito pouco. Eu tentei aplicar o ciclone e não deu. Legal que a gente tá no mesmo nível praticamente aqui. Mas curti jogar demais com essa magnete. Vamos de novo. X1 aqui. Agora eu acho que eu tô mais preparado. Agora eu não vou gastar a estamina à toa. Ok, eu acho que eu vou jogar de Shift Lock agora. Que aí não vai ter perigo. Agora eu vou dar gol aqui e vamos. Jogar com mais cuidado agora. A gente pode liberar o Metal Arms aqui já? Seria bom. Então, vamos pegar ele na... Oh, pegamos esse aqui já. Que isso? Me pegou. Ó, tome. Nossa. Que isso? Estourado. Um ataquezão. Mano, ele quase me pega aqui. E agora? É, tem que pegar de perto essa, né? Punk Prison agora. Pegou muito longe. Esse tem que saber pegar, né? Pegamos no repel. Não pegou. Nossa, eu tô sofrendo aqui, hein? Ih, agora pegou agora ele. Ih, pegou. Esse ataque aqui é apelão. Segura. Vai que vai. Tem esse também. Ai, ai. Então vem pra perto. Bum. Eita, moleque, explodiu. Nossa, véi. Pode ficar com pouca vida, não. Eu tô sem stamina agora. Eu não posso moscar aqui. Com certeza não posso, mas isso aqui, ó. Estourou ele, mano, de longe. Que isso? Eu tenho que tentar chegar perto dele com soro agora. Agora vai. Foi. Foi, agora acabou. Agora pegamos. Pei. Pô, a magnete tá muito legal. Muito legal. Agora pra finalizar, hein. Ok, vamos de novo. Vou tentar pegar ele agora no Punk Prison. Isso aqui é muito apelão, gente. Olha isso. Mano, é muito apelão esse 4 aqui. Ó, ó. Pegamos, cancelou. Cancelou. Eita, ele foi parar lá em cima, cara. Ele foi parar lá em cima, mano. Que isso? Agora eu vou usar o Punk Prison. Se ele não chegar perto, é ruim pra ele, cara. Olha isso. Nossa, ele me pegou agora. Nossa, eu tô tentando jogar um pra baixo aqui, ó. Se eu jogar um pra baixo, que ele tá chegando perto, né? Ele tá chegando super perto. Então se eu jogar um pra baixo é uma boa pra mim. Nossa, ele tentar chegar perto, cadê ele? Ué, subiu. Deu pra ver a sombra dele, mano. Nossa, eu tenho que tentar pegar ele de perto aqui. Peguei. Isso que é bom, mano. Tem ataque pra tudo que é jeito aqui. Ó, Prison. Agora, mais um. Pra finalizar.
Moleque do céu, se isso aqui não é perigoso, tome. Pei. Nossa, demora pra sair, mas pegou ainda. Não, mas ele me pegou também. Agora vai ficar nas últimas aqui, hein. Ai, foi. Não pegou meu ataque. Não acredito. Pegou ele. Pegou, mano. Pegou. Nossa, tamo nas últimas, cara. Cadê ele? Cadê ele? Eu tô com medo, velho. Então toma. Pegou? Não pegou? Punk Freeze. Pra finalizar, quem morre primeiro? Ele morre primeiro. Mano, que foi isso, véi? Que luta, hein? Que luta. A Magnet é muito boa, mas a Fênix, quando o cara sabe jogar com a Fênix, também não é fácil de lidar, não. Mano, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like aí. Vou agradecer o Rodrigo aqui, que me ajudou. Um salve pro Rodrigo. Não esquece de ativar a notificação e deixar o like. E comenta aí o que vocês querem ver nos próximos vídeos. Tem vários vídeos aí no canal pra vocês assistirem. Dá uma olhada aí, que tem muito entretenimento aqui pra vocês. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima.